Salve rapaziada, quem vos fala aqui é Marco dos Anjos, trazendo mais um vídeo para você. E tu já sabe, cara, minhas redes sociais estão aqui embaixo. Se tu quiser me acompanhar e é ficar ligado em tudo que eu tô fazendo da minha vida e trazendo aqui pro canal, tem aqui na descrição e também tá passando aí. É só tu me seguir. Mas se quiser ficar ligado em tudo que acontece no mundo do rap, do trap e do hip hop, tu já sabe, cara. É só se inscrever aqui no canal, ativar o sininho aí e me acompanhar. Mas vamos começar com a notícia: Eu trouxe um vídeo aqui no canal explicando sobre os supostos assassinos em relação a ex Tentação, cara. Os eles foram muito bem aceitos por vocês com a intenção de formar e trazer tudo. Eu prometi para vocês que eu ia acompanhar bastante tudo relacionado à morte de X. E eu falei que eu ia revelar tudo, expor todas as mentiras, mostrar as verdades e tudo mais. E é isso que eu tô fazendo. E como prometido, estou cumprindo com a minha palavra com o intuito de antenar vocês e deixar vocês informados sobre tudo, tá ligado? Mas a verdade é que Soldier Kid e Soldier JoJo estão sendo cogitados como de fato os assassinos de X. E a gente se deparou aí com uma live de Real Chapo junto com um desses integrantes. Aí, que é Soldier Kid Falando sobre a treta Os dois estavam fazendo uma espécie de vídeo em conjunto E como vocês sabem o Youtube me impossibilita De postar vídeos aí do Instagram Diretamente na plataforma Me dá deu um strike, vocês não conseguem ver o vídeo Eu não consigo publicar e tudo mais Então como sempre eu faço aqui no canal Quando eu não consigo publicar um vídeo para vocês De fato eu explico ele antes e logo depois eu deixo ele aí Rolar em inglês para vocês compreenderem Que o vídeo realmente existe Mas antes de tudo eu sempre explico E a verdade é que dentro desse vídeo bem curto Aqui na verdade é uma filmagem da live do Instagram deles e diz mais ou menos o seguinte de uma forma informal: Mano, seus niggas basicamente foram lá e atiraram nele e roubaram a bolsa da Louis Vuitton. O outro responde assim: Mano, cala a boca, ouve o que eu vou te dizer. Você quer ser o próximo a morrer? Daí novamente temos essa fala: Mano, encosta aqui. No caso, se referindo para ele colar na, na residência do qual falou. E depois ele tem como resposta simplesmente: Eu só não vou aí por causa da minha filha. Mas as falas mais importantes e que foram veiculadas aí na internet, simplesmente como eles confirmando que mataram ela. É essas primeiras aí no qual eu falei pra vocês Essa informação foi muito veiculada e muito estourada lá fora e também aqui Mas acredito que em primeira mão seja eu que esteja trazendo pra vocês Se não for, também estamos todos aqui pra agregar conteúdo e informar a todos vocês Man, you niggas basically snitch on yourself, you just showed the Louis bag Man, shut the fuck up, man, listen to what I'm telling you, bro, or you will be next Hey, nigga, I stay in Deerfield, man, you pull up Hey, bro, I really... Mas as pessoas acreditam que por meio dessa fala aí, temos uma confirmação de que simplesmente eles assassinaram um X. De fato, é uma frase um pouco que rasa, que não apresenta um contexto e tudo mais. Mas enfim, dá a entender aí que de fato eles fizeram isso. E pela forma e pela entonação que ele fala, realmente isso pode ter acontecido. Mas como eu sempre digo pra vocês, não foi algo confirmado por alguma autoridade ou uma fonte extremamente confiável. Só foi veiculado na internet como uma espécie de vídeo viral. Mas eu quero que você comente aqui o que você acha em relação a Soldier Kid e Soldier Jojo terem assassinado X, tá ligado? Eu quero ver a sua opinião em relação ao assunto. Se você acha que de fato foram eles e tudo mais, então já comenta aqui a sua opinião em relação ao assunto. Que a gente sempre troca uma ideia. E eu tô vendo tudo que vocês estão comentando aí. A gente tem uma interação bem foda. Já comenta aí. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. E tu sabe, cara, minhas redes sociais estão aqui embaixo. Se tu quiser me acompanhar e ficar ligado em tudo que eu solto aqui no canal, basta me seguir também. Então na descrição. E se quiser ficar antenado em tudo que acontece no mundo do rap, do trap, do hip hop, é só se inscrever no canal que tem vídeos diários e tu fica ligado em tudo. Então até o próximo vídeo.